living in the moment. And here we are, dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day? Meu amor, todos os dias ao seu lado são mágicos e especiais demais. E hoje eu quero dizer a você que eu tenho milhões de motivos e razões para sorrir, porque você torna meu dia, todos os meus dias, os dias mais lindos e saborosos de todo o universo. Pois eu tenho a pessoa mais linda, perfeita e querida do mundo inteiro e que me faz feliz pelo simples fato de existir. Eu te amo, meu bem. Eu amo tanto você que nem o maior dos problemas é capaz de me roubar o sorriso apaixonado que eu trago em meu rosto por amar você. Amor, obrigado por ser o meu mundo e todos os dias fazer minha vida tão feliz, tão gostosa de ser vivida. Eu sei que estávamos predestinados, pois estava escrito nas estrelas, por todos os cantos do planeta se murmurava um segredo, por todos os lados existia uma certeza, essa que conduz agora a nossa história de amor. A profecia dizia que mesmo com uma grande distância, dois corações se iriam encontrar e apaixonar perdidamente. Esses corações, meu amor, são os nossos, que depois de muitos anos sozinhos, vivendo na penumbra da noite, da solidão, se procurando um ao outro, se encontraram apesar dessa distância que existe entre nós. Meu amor, o que estava destinado acabou por acontecer e o que o amor uniu não há distância que possa separar. Somos namorados virtuais, mas nosso sentimento é mais real que qualquer realidade da vida. Sonho ansiosamente pelo dia em que essa distância deixará de existir entre nós. E assim nossos corações possam estar juntos todos os dias. Até lá, meu bem. Eu prometo amar você, meu brotinho. Não importa o que aconteça. Eu sempre vou te amar. Por toda a minha vida, eu vou te amar. Para sempre, pois você chegou na minha vida e no meu mundo. E foi ficando, meu bem, meu amorzinho, eu te amo tanto. E esse sentimento, meu bem, deu lugar a uma paixão indispensável para mim. Eu um dia acordei e tive a certeza de que não posso mais viver sem o seu sorriso, sem a dona do sorriso mais lindo do mundo. Eu dependo de você, do seu sorriso, do seu olhar, da sua voz, de suas declarações de amor, para ser feliz. Eu que um dia acordei e tive a certeza de que não era apenas amizade o que eu sinto por você, mas sim um lindo amor. E hoje, meu bem, eu decidi que seria o melhor dia para fazer a pergunta que há algum tempo eu desejo fazer. Você quer namorar comigo para sempre? É verdade, meu bem, esse desejo meu, do meu coração, é te amar para sempre. Se você permitir, seremos eternamente namorados. Todo o meu corpo vibra de felicidade só de pensar que você será minha. Eu não posso prometer o universo, é verdade, nem tampouco este mundo. Mas posso prometer que no que depender de mim, vou fazer de tudo para que você seja sempre muito feliz. Eu vou amar você. Eu vou fazer de você, meu bem,
Oh, meu eterno amor, a minha paixão, o nosso amor. Eu sei, começou virtualmente, mas nosso amor é muito real. E quem pode dizer o contrário? Ninguém pode dizer o contrário. O que importa, meu bem, como as coisas acontecem, né? Pois o que realmente importa, meu amor, é o quanto nos amamos e como nos dedicamos a esse amor. E nós nos amamos muito, não é? Eu sei que um dia estaremos juntos, bem juntinhos, coladinhos para sempre um no outro, como nos meus sonhos. Eu te amo muito, meu bem, minha eterna paixão. Hoje eu quero desejar você mais do que tudo coisas boas e felizes. Porque quando amamos, nunca deixamos de ser namorados. E eu só espero que continuemos assim, apaixonados um pelo outro. Eu amo você, meu bem, meu chuchuzinho. Eu amo você, meu amor. Eu amo você, minha paixão. A verdade é que ao seu lado, todos os dias são de celebração. Pois você é a melhor, a mais incrível, a mulher mais fantástica do mundo todo. E eu amo você. Por isso é que eu faço as minhas declarações de amor do fundo do meu coração. Porque você é tudo que eu sempre sonhei. E eu te desejo, meu bem, a todo momento. Eu quero estar ao seu lado a todo instante. Eu quero te amar e ser feliz ao seu lado. Eu quero sorrir quando você declarar o seu amor. Eu quero estar ao seu lado para receber todos os seus beijinhos de amor. Eu quero poder abraçar você e te amar tão docemente todos os dias. Porque você, meu bem, nasceu para ser feliz. Será que você consegue entender isso? Nós nascemos para viver o amor mais lindo do mundo. Eu nasci para amar você. Eu nasci para ser feliz ao seu lado e para te fazer feliz ao meu lado também. E é por isso que eu te fiz esta declaração de amor do fundo do meu coração, para dizer que eu te amo e que você significa muito na minha vida, meu brotinho, meu pão de mel, meu docinho de coco. A você eu dedico milhões de beijos e abraços. A você eu dedico todo o amor do mundo que existe no meu coração, pois é você que eu amo, é você que eu quero. Um beijo, meu amor apaixonado. Confira sua inscrição em nosso canal, deixe aquele joinha maroto gostoso e declare todo o amor do mundo nos comentários. Eu amo você, paixão. Um beijo do seu mineirinho apaixonado. Te quero. We won't stop dreaming.